Olá, amigos, sejam bem-vindos ao canal. É sempre um grande prazer recebê-los aqui. No episódio de hoje, quero comentar sobre a iluminação e o trabalho da captura do ensaio que nós fizemos com as duas modelos, a Iane e a Simone, que é o episódio anterior aí do canal, tá certo? Lembrando aqueles que querem dar uma olhadinha, existem outros episódios anteriores a esse sobre o ensaio, tá? E aí tem uma playlist aí que vocês podem acessar, vocês vão ver desde a preparação até a captura e hoje estou falando o pós-captura, tá certo? Eu já editei, eu já imprimi as fotos, vocês podem ver aqui, ó. Nós temos fotos impressas aqui, foram impressas a minha Canon P100, tá? Tá aqui as imagens. Gostei muito do resultado, ficou muito bacana. As fotos impressas, então, dão outro nível à imagem, né? Porque você pode ver os detalhes na mão, aproximar, aquela coisa toda. Então tá aqui, tá? Essa é a Simone. Essas fotos aqui, normalmente, eu faço para dar para modelo. Elas não são profissionais, não vivem de fotografia, nunca fotografaram antes. Simplesmente são pessoas que se propuseram a servir de modelo, tá? Como esse trabalho é um trabalho por prazer, não é um trabalho profissional, não tem lógica a gente ficar pagando as pessoas para trabalhar e aquela coisa toda. Então, tudo foi feito na base da amizade, na base do prazer e do bom gosto de fazer alguma coisa que vale a pena, tá certo? E poder compartilhar isso com os amigos. O mais importante é isso, poder compartilhar aquilo que a gente fez e as experiências com vocês. Então, aqui eu fiz uma foto em tamanho grande da Simone, tá? Então a Simone estava representando aí a Oxum, é uma entidade do candomblé, né? Mas isso era só inspiração, não era uma coisa idêntica. A ideia não era passar exatamente a entidade, aquela coisa toda. E também não tem nenhum cunho religioso. Simplesmente uma inspiração para se fazer as fotos e ter um tema para poder seguir, tá certo? Então essa é a Simone. E essa daqui é a Iane, tá? Iane também nunca fotografou, se propôs a fazer as imagens, tá? Logicamente que dá um pouquinho de trabalho para quem nunca fotografou, porque não sabe como se colocar diante da câmera. A gente também não tem muita paciência no sentido de ficar ensinando, mostrando, porque o tempo vai passando, enfim. É mais complicado trabalhar com quem não é profissional, né? Mas de qualquer forma, eu achei o resultado muito bacana, tá? Então, fiz as imagens para a Iane também e fiz uma foto aqui em Fine Art, tá? Esse papel é um papel especial, a impressão é uma impressão especial, que tem uma durabilidade aí de anos. Também foi feito, tanto essa como a outra grande, também foi feita na minha impressora Canon P100, tá? Que o tamanho maior que a Canon P100 imprime é 13 por 19 polegadas, 32 por 48, 49, tá? Então é isso daí. Então, eu vou entregar para elas e eu queria falar sobre a iluminação e os problemas que aconteceram na hora de capturar. Bom, eu levei 3 softbox, que seriam para colocar os flashes. Os flashes eram speedlight, quer dizer, flash normalmente da câmera que você usa para evento, aquela coisa toda. Não é um flash especial de captura, de ensaio, né? É um flash speedlight que você pode fotografar com velocidade mais alta, coloca em cima da câmera se quiser. Então você coloca no softbox, invertido, jogando para o softbox. Ele tem uma frente que deixa a imagem mais soft, né? Por isso que chama softbox, quer dizer, uma caixa soft de luz. E aí você captura através desse softbox. Então eu levei 3, levei rebatedor, levei também outros aparelhos para poder acompanhar, o rádio flash, aquela coisa toda. Chegando lá no momento da captura, não sei por que cargas d'água, ainda não sei, eu tenho que verificar ainda, não tive tempo, mas o meu rádio flash não funcionou. Eu não sei se é porque está desatualizado o firmware dele e eu estava usando uma câmera mais nova, enfim, então eu não sei o que aconteceu. Fazia muitos anos que eu não usava o rádio flash, né? Então deu problema e eu não consegui sincronizar o flash. Bom, aí a solução foi fazer aquilo que a gente pode fazer no ambiente que a gente está, com a luz que a gente está, tá certo? Então a luz estava entrando só de um lado, porque nós tínhamos de um lado
árvores e uma mata meio fechada. Do outro lado nós tínhamos a cachoeira, também era um paredão lá fechado, e a luz vinha de cima, do lado em cima da cachoeira. Então nós tínhamos uma luz normalmente vindo de trás, né? E se você colocasse o rosto da modelo de lado em relação à cachoeira, ficaria a luz vindo lateralmente. Então eu procurei usar essas luzes aí naturais e complementei. Pasmem vocês, porque realmente na hora que eu optei por esse tipo de trabalho, eu mesmo tive dúvidas que poderia dar resultado satisfatório, né? Eu usei o LCD, vocês estão vendo aqui, tá? Ele tem aqui um filtrozinho aqui, que é para deixar a imagem menos dura, né? Olha aí. Então, fica um pouquinho mais soft a imagem, mas ainda assim não é uma luz muito suave, não. E eu usei sem nenhum tipo de cor no soft aqui, né? Nessa lâmina aqui que está aqui para suavizar a imagem. Eu não usei nem amarelo, nem azul, nem vermelho, nada. Eu usei a cor natural, tá? Usei também o balanço de cor natural automático da câmera, da minha D850, da Nikon. E usamos dois, tá? Foram dois usados. Aí eu peguei o Benítez, que é o meu parceiro de todas as horas aí. Ele ficou com um. E o namorado da Iane acabou ficando com o outro, tá? Dando uma mão pra gente lá. E assim foi que a gente conseguiu colocar a iluminação mais perto do rosto, pegando o vestido de vez em quando um pouquinho mais para baixo, enfim, tentando dar uma luz que realmente pudesse ser satisfatória para o ensaio, tá certo? Então é isso que eu gostaria de salientar, que você como fotógrafo, você tem que usar aquilo que você tem, o equipamento que você tem. Então se eu tenho uma câmera primeiro nível, câmera profissional, logicamente o ideal é tirar o maior proveito desse equipamento. Mas se eu tenho uma câmera de entrada, uma lente que não é tão sofisticada, eu tenho que saber o máximo que eu posso tirar desse equipamento, o que eu posso fazer para ter o melhor resultado. Então no caso de usar essas luzes aqui de LED, foi aproveitar o máximo possível aquilo que eu tinha na mão. A única opção que eu tinha na mão era usar a luz de LED e eu acho que saiu ainda bacana, tá certo? Então, nesse vídeo aqui eu estou explicando como foi feita a captura, tá? E no vídeo seguinte eu vou mostrar para vocês algumas edições que eu fiz das imagens das modelos, que talvez possa servir para vocês, tá certo? Sempre lembrando, pessoal aí, que a minha intenção não é mostrar o trabalho de forma que eu quero dizer que eu sou o melhor do mundo, nada disso. Pelo contrário, a minha intenção é ajudar vocês no dia a dia de vocês, nas coisas que vocês querem fazer, passando a minha experiência, né, para que vocês possam realmente melhorar na fotografia, tá? E se isso aqui não servir para você, meu amigo, não se preocupe não, a amizade é a mesma, o amor pela fotografia é o mesmo, e seguimos em frente, tá bom? Bom, é isso daí. Então, eu vou mostrar para vocês no episódio seguinte como é a edição que eu fiz. Teve muita gente que comentou quais luzes que você usou, que tipo de edição que você fez. Então eu vou mostrar em detalhes para vocês verem que com um pouco de trabalho, um pouco de, digamos assim, de técnica e de conhecimento, a gente pode extrair o máximo que pode numa situação, tá? E aquilo que nós fizemos com as modelos foi extrair o máximo possível daquela situação. Beleza? Bom, se você gostou, deixa o likezinho aí. Se você tiver alguma pergunta a fazer, pergunta aí, cara. Escreve aí nos comentários aí, Fran, mas por que você fez isso ou aquilo? Como que você tratou? Enfim, qualquer dúvida que você tiver, coloca aí. Pode mandar sua pergunta que eu tenho o maior prazer de responder. E aqui vocês sabem que a gente fala diretamente, sem rodeio, sem usar um vocabulário sofisticado, porque não é essa a ideia, para que todo mundo possa entender. E ao mesmo tempo ninguém se esconde nada aqui. E outra, não cobramos nada por isso. É por amor e por paixão realmente a fotografia. Então deixa seu likezinho, deixa seu comentário. Se você puder ajudar a divulgar o canal, eu fico muito grato. Fique em paz, fique com Deus e até a próxima.